Guitar Fable é um game RPG com elementos de craft e farm, desenvolvido pela Twin Hertz, que também lançou alguns jogos como Tear of Avia e World for Two. O game está para ser lançado em setembro de 2021 e vai chegar para PC, Xbox, PlayStation e Nintendo Switch. O primeiro ponto que chama atenção é que o jogo aborda uma sociedade diferente, ou seja, no game os personagens são animais e nesse ponto é bem diversificado, podendo se encontrar coelhos, plots, ursos, cães, ratos e até uma abóbora. Sim, uma abóbora. Os NPCs lembram muito outros jogos como Stardew Valley e Harvest Moon, pois eles seguem uma rotina exibindo inclusive uma plaquinha na frente de suas casas para mostrar quando estão fechados. Outro fato que vi nos NPCs é que eles não estão disponíveis no mapa o tempo inteiro, como no caso do Pumpkin, que é uma espécie de mercador que vende itens e aparece eventualmente no vilarejo. Outro ponto interessante que acabei vendo durante o menu e o trailer do jogo é que é possível jogar com dois players em tela dividida, ou seja, as duas pessoas jogando no mesmo console ou computador. Atualmente esse tipo de co-op local já é bem deixado de lado no mundo dos games. A customização do personagem ainda é bem fraca, tendo alguns tipos de gatos variados para se escolher no espelho de casa do personagem. Acessórios e roupas diferentes aparentemente podem ser liberados conforme o jogo vai passando, ou talvez no futuro em alguma expansão ou possível DLC. O cenário do jogo é muito bonitinho, e é uma mistura de 2D com 3D, pois a câmera acaba sendo estática, e só se move automaticamente alguns pontos durante a gameplay. Os desenhos dos objetos e dos personagens são bem bonitos, e lembra o estilo chibi, retratado muito bem em exemplos de animações como Made in Abyss. O mapa do game conta com outros 26 mapas, ou seja, muito parecido com Run Factor, que também aborda um mapa grande, porém dividido em várias subdivisões. Algo que eu achei muito útil no jogo foi um ponto de teleporte respawn, algo que poupa muito tempo em jogo, porque ao invés de você correr diversos mapas para finalmente chegar em determinado lugar, o jogo te dá algumas opções de teleporte. Um fato interessante que reparei durante a gameplay são os monstros. Além de ter uma boa diversidade deles, como porens, abelhas, orcs e cogumelos, conforme muda o horário do dia, também mudam os monstros. Por exemplo, morcegos aparecem durante a noite, enquanto abelhas só estão presentes durante o dia. Outro fato interessante é que em alguns mapas há uma espécie de boss do mapa, como no caso desse porco gigante, que eu acabei demorando um tempinho até conseguir derrotar. Um diferencial abordado em Guitar Fables é que, ao contrário de outros jogos de fazenda, eles têm magia. Ao decorrer do jogo vão sendo desbloqueadas novas magias para serem aprendidas pelo jogador no Spellbook, e que pode ser usada em troca de mana, que pode ser recarregada conforme o personagem acerta golpes em monstros. Como o jogo aborda o tema de farming e craft, não podia faltar o principal, upgrades e ferramentas. Sim, esse jogo também tem um upgrade de armas e ferramentas que podem ser feitas nesse simpático curso ferreiro, e é possível ver as diversas opções de upgrades que temos. E algo bem interessante é que aparentemente, para evoluir uma ferramenta é necessário ter a versão anterior dela. Ou seja, para evoluir uma ferramenta ao nível ouro, é preciso ter ela no nível prata, e isso serve para as armas e arcos também. Bom galera, esse foi o review do Guitar Fable, esse simpático joguinho que tá pra chegar agora dia 2 de setembro de 2021. Eu sou o Lemão, valeu e até a próxima.